Signor Kishitsu. Ajuda-me a subir. Claro. Opa! Então, você tá dizendo que eu tenho que... Pronto? Pronto. Ok. Muito bem. Obrigado. É uma grande queda. Pois, estou a ver. Isto tem é boa de locais para explorar esse jogo, não tem? Apanhar os parafusos todos e... Cuidado com o primeiro passo. Escada está partida a meio. Não safamos-nos, continua a subir.
Como vai isso aí atrás? É uma bela paisagem. Pois é, é isso que eu estava a dizer. E os mapas são bué da grandes, foda. Quem foi que te ensinou a fazer isso, é? Tchadila. Ok. E agora? Confie em mim e segue-me, ok? Então, faço isso tudo? Sim, qualquer coisa assim. Ups. Estamos claramente no bairro, bairro fino. Mas não é residencial. O que é que achas? Uma espécie de edifício de administração? Provavelmente. Podiam ter uma comissão de planeamento urbano. E também pagavam a porta. Quem sabe? It's the night. Por aqui não dá. Ficas pobre? Ficas... Mas isso não é só parafusos, tem mais cenas, que eu lembro-me.
Tem umas porcas amarelas, né? Por aqui, mas não há caminho. Pois é isso. Bem, com grandes quantidades de dinheiro. Não vai responsabilidade nenhuma. Ou contenção. Pois, dinheiro não compra bom gosto. Bem, eu estou a perder aqui o fio à meada. Foda-se tão. Que se passe, cara? Nope. Que essas fontes estão bacana. Barricadas improvisadas. O que raio aconteceu aqui? Deve ter sido uma batalha. Era uma pergunta retórica. E a verdadeira pergunta é: quem luta contra quem? E porquê? Alguns destes corpos têm roupas mais chiques. Foram colonos contra soldados. Isso lá em cima é a tesouraria. Então, parece que alguém quis fazer um levantamento. Já. Espero bem que não tenha conseguido. Pois. Impressionante. No mínimo. E cá vamos. Claro que está. Achas que foi o rave? Não. Ninguém toca em nada aqui há que séculos. Pois é. Bem, procuramos pistas? Sim, procuramos pistas. Os ladrões libertaram.